Muito bem. Hoje nós estamos no modo antigo, hein? E estamos aqui em Viana, né? Viana fazer a prova de montanha junto com a prova de aventura, certo? Uma prova bacana, uma prova que eu estou fazendo ela pela primeira vez, né? E espero que dê tudo certo, tá certo? E hoje a gente vai mostrar essa prova para você lá de dentro. Não sai daí, a gente já volta lá de dentro. Muito bem, como vocês viram, a gente está no trilho do trem, olha lá, trilho do trem, certo? A prova já começou intensa, bem forte, o pessoal já está lá na frente, certo? E vamos pegar a galera lá na frente para juntar. Trilha assim, vambora. Saímos do morro, pegamos um morro muito violento lá, nível 4 ou 5, tá? E agora. Alô, galera! Opa, bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia! E agora nós estamos indo para outro morro, para vocês verem que visual é esse. Visual de arrebentar, né, cara? Visual de arrebentar. Muito bom. Muito bem, passamos ali, agora vamos pegar uma estrada de chão, tem umas subidas ali à frente, mas super legal, vamos embora, prova boa, prova que exige, né? Essa prova está exigindo muito, muito do corredor, né? Está exigindo muito do corredor. Olha que visual, cara. Olha que visual, impressionante, né? Vamos lá. Bem, no meio de uma trilha fechada, alta, estou com 39 minutos de prova, né? Uma prova fechada, olha a mata, né? Mata fechada, e você não tem noção do que está subindo. O organizador disse que eram 750 metros. Puxado. Nossa, demais, tá como eu tô. Moments.
bem. Ó, 57 minutos de prova. Uhum. Não para de subir. Encontrei com a Lígia, da Dona Robson. Não para de subir. E olha que ela tá com o bastão, hein? Olha lá. Eu tô sem. Esqueci meu bastão. Puxar minha orelha, né? É, mas é assim mesmo. É um dia da caça, outro dia do caçador. Então é um dia do montanheiro, o outro é dia da montanha. É verdade. Não é? Vamos, bora subir. Vambora. Bora. Estamos agora na segunda perna da prova, que é o Morro do Bufo, certo? Nós estamos bem alto, atravessamos aquele morro que vocês viram lá, descemos, né? Tinha um ponto de hidratação, e agora nós estamos subindo. Nós estamos subindo para chegar no Morro do Bufo. Olha o visual. Visual chique, né? Vamos embora. Chegamos a 674 de altimetria. Subida tensa ali, ó. Tá? Pesado, tá? Pesado, mas vale a pena. Thank you.
Muito bem, pessoal. Já vimos agora para a civilização. Entramos aqui novamente em Viana. Quer dizer, Viana 7, né? E já está acabando a prova, tá? Faltando poucos metros. Pelo menos de 1 quilômetro. Está acabando, tá? Agradecer vocês aí, audiência. E até um próximo momento. Valeu! Olha quem tá aqui. Qualidade, hein? Jesus, você trouxe a luva? Não, trouxe não. Você não trouxe a luva? Mas eu trouxe o manguito do Evaldo, que é 2 em 1. Manguito do Evaldo, rapaz. Olha que legal, olha que qualidade, tá? É. Tá guardado então, ali, no esquema. No esquema. Tá bom. Esquema. Tá bom. Filipão chegando ali atrás.